Fala galerinha, beleza? Santos Game na área. Então rapaziada, domingo dia dos pais, eu aqui jogando um Battlefield, vagabundo. Vamos tentar aqui dar umas snipadas aqui, ó, lá, correu, Errei. Opa, corre não. Ah, mano, meu controle tá muito louco, ele tá jogando grenade aqui. Vai tá usando druiga. Segunda granada que já desperdiço. Cara, é controle, caralho. Cadê os caras? Tô jogando. Opa! Ali, correu ali, eu vi. Cadê o cuzão? Correu ali. Estou vendo um barco inimigo ao norte da sua localização. Tá, vamos se camuflar no bagulho. Errou! Eu não vejo ninguém. Jogar de sniper nesse mapa, ó. É do cu riscado. Neutralizamos o objetivo E. Tá. Avistei um soldado inimigo. Fica quieto. Oh, garotinho. Vem nadando. Ah, deixa os caras ficar com essa bandeira aí, mano. Suas bandeiras é osso. Helicóptero inimigo avistado. Pô, tadinha marota ali nos helicópteros. Ninguém manda RPG, ninguém manda nada. Cara, fica no ódio. O cara fica alocando eles o tempo todo. Então eu vou dar aqui nosso canto. Oh, garoto! Linda sua, velho. Linda sua por jogada. Muito linda. Vou pegar aquele barco ali, parceiro. Vou pegar aquele barco. Não um jet aí na quebrada. Naipeiro diferente, parceiro. Chega chegando no bagulho. Olha, fatiou, hein? Nosso cantinho aqui, só de miniguer. Isso aqui é a ordem, parceiro. Smother Flox. Olha o maluquinho ali. Corre pra lá. É, estou vendo, soldado hostil. Tá subindo. Ah, tá de brincadeira. Então eu morri, vamos ficar aqui. Oh, onde que eu vou dar respawn, mano? Não, galera, quero pegar GTA não, obrigado mesmo. Quero snipar, quero snipar.
helicóptero inimigo. Caralho, é um PAM! Relaxa. É, estou vendo um helicóptero inimigo. Estou vendo um soldado inimigo. Game over naquele ali, hein? Levanta. Sorry, não tem ninguém ali. Opa. Tô cruzando pra trás, ó. Ponto já tinha ido. Opa! Um tiro no pé. Eita, nós. Já. Aham. É. Tô vendo um soldado. Pá. Cadê aí, cuzão? Ai, ai. Errou. Atenção, oh, já foi. Jovem delinquente. Cadê o humilhante? Soldado inimigo, avistado. Que é ruim, cara. É louco, hein? Tá maluco. Carregar aqui então, né? Vamos lá. Deixa eu avisar, parceiro, mas não deu tempo.
Uma. Dois, tá bom. Pá. O Rabicó sentiu, hein? Mas faltou munição pra mim agora, essa porra. Taca. Escondeu. Pá. Eu acredito que você não me viu. Oh, sai daí. Que merda. Pelo mal, cara, acabei me dando mal. Eita, eita, eita. Porra, parça. Algum barco do teu lado, aí você fica moscando. Samba, a vingança. Aí? C4 está posicionado. Faz cabum. Foi mal, parceiro. Foi mal, parceiro. Tá no meio do destroço, né? Tô no morro e tô... Ali, vamos ali, ó. No pé, mano. Morreu nadando, famoso ditado. Seu gay. Ao oeste da sua posição atual, tem um sniper livre. Ei, estou vendo, soldado hostil.
Nossa! Tomou um orelhote, João Vitor. Sacanagem, hein, mano. Tá me seguindo, tio. Nossa, tá uma galera aqui já, mano. Vou chegar aqui, galante. Vamos. Vamos pro lado. Vamos subir o morro aqui do barco, parceiro. Tem ninguém no barco. Ô, ladrãozinho. Tá de brinks. Avistei o helicóptero inimigo mais alto da sua posição a sombra. A bicha de Charlie acaba de ser tomada. Ô, louro. Demência? Vem aqui. Acabamos de neutralizar o objetivo Charlie. Acho que não tem acesso do outro lado, né? Deu. Moleque, eu não domino esse caralho aqui, mano. Vamos lá, turma do algodão doce, caralho. Ah, velho, tá de brinks? Brinks. Cara do... Não, aqui, mano. Acho que tudo começou. Nossa. Helicóptero inimigo! Estou vendo um helicóptero inimigo! Helicóptero! Filho de um corno! Ah, mano. Parece sacaneou nós, hein, parceiro. Você veio até aqui, encheu o saco, mano. Nossa, velho. Ele falou lá na casa do caralho, mano. Tô vendo que a gente vai perder essa partida. Oxi. Uau. Soldado hostil avistado. Estou vendo soldado hostil. O cara foi correndo ali e morreu. Nossa, velho. O objetivo alfa acaba de ser perdido. Que time ruim, mano. Cadê a porta do corpo? Nossa. Avistei um helicóptero inimigo. Avistei um barco inimigo. Soldado inimigo.
Faz isso, corno. É louco. Sorry, galera. Acaba a partidinha. Valeu, valeu. Fui. Snoop.